Olá pessoal, tudo bem? Vamos continuar com o assunto inequação do primeiro grau, tá? Fazendo um fechamento nessa aula aqui da parte teórica, das quatro aulas teóricas que nós vimos sobre esse assunto. Essa aula aqui, pessoal, vamos resolver apenas questões comentadas em vestibulares, tá? Vestibulares recentes, sobre esse assunto inequação do primeiro grau, justamente para você ver como o examinador tem cobrado, de que forma as questões têm caído nos vestibulares sobre o assunto inequação do primeiro grau. Ok? Vamos lá, pessoal. Vem comigo aqui. Ó. Olha a primeira questão aqui. Ó. Diz o seguinte: o conjunto solução S em reais da inequação, aí nós temos a inequação aqui embaixo, tá? É E nós temos aqui as quatro alternativas. Beleza? Vamos fazer o seguinte: ó. vamos começar resolvendo esta inequação fazendo o seguinte: este valor menos 4 aqui, ó, como ele está multiplicando parênteses, ele vai fazer a propriedade distributiva, ou seja, o chuveirinho ali, tá? Como é que vai ficar, ó? Vai ficar menos o 4 vezes o 2x, isso fica menos o 8x. Agora, menos 4 vezes menos 1, o resultado é 4 positivo, tá? Vamos colocar entre parênteses, já que isso daqui está multiplicando aquele outro parênteses ali, ó. x sobre 3, vamos copiar aqui, ó. Menos 1, um, fecha parênteses, maior do que zero. Agora, pessoal, repare o seguinte. Por termos uma multiplicação aqui, ó, isso aqui caracteriza uma inequação produto. Beleza? Como é que a gente pode tratar essa inequação produto? Da seguinte maneira. Ó, como a gente viu na parte teórica, ó, separa esses dois parênteses aqui, ó, como se fossem duas funções. Tá? Eu vou chamar essa primeira aqui de função f de x e a segunda de função g de x. Ou seja, como é que fica? A função f de x é dada por menos 8x mais o 4, enquanto que a função g de x ela está sendo representada por x sobre 3, tudo bem, menos 1. Ok? Agora é o seguinte pessoal, ó, vamos fazer o estudo do sinal de cada uma dessas funções. tá? Eu vou representar aqui ó, essas linhas horizontais como sendo o eixo x, tá? eixo x para cada uma delas, e nós vamos pensar o seguinte, aqui ó, nós temos uma função que é do primeiro grau. Aí, pessoal, repare o seguinte, o coeficiente angular da função f de x, ele vale quanto? Menos 8. Isso caracteriza uma reta o quê? Uma reta decrescente, tá? Enquanto que a função g de x, o coeficiente angular é 1 terço, ou seja, 1 terço está multiplicando x, por isso está aparecendo ali ó, x sobre 3, se na função g de x nós temos então, o coeficiente angular tá? sendo o um valor positivo, nós temos uma reta crescente e ela vai cruzar o eixo x crescendo. Tá? Então vem comigo aqui. Ó. Então, na função f, pelo coeficiente angular ser um valor negativo, a reta estaria nesse sentido aqui, enquanto que na função g, ó, aqui na frente do x ó, nós temos o número 1, então é como se fosse o 1 terço tá? multiplicando x. 1 um terço é um valor positivo, então a reta está crescente. Ok, pessoal? O próximo passo é o seguinte: descobrir onde cada uma dessas retas corta ali ou cruza, intersecta o eixo x. Sempre assim, pessoal, a função intersecta o eixo x exatamente na raiz. Tá? Agora, como é que eu faço para encontrar a raiz de uma função? É somente pegar a função e igualar a zero. A função f de x é dada por menos 8x mais 4. Então, pegamos aqui o menos 8 vezes o x mais o 4 e igualamos a zero. Bom, vamos passar esse menos 8x lá para o outro lado. Ele passa o quê? Positivo. Então, vai ficar 8x igual a 4. Okay? Agora, esse 8 multiplicando, ele desce dividindo. Ficamos então que x igual a 4 sobre 8, ou seja, divide por 4 em cima, ficará 1, e divide por 4 embaixo, ficamos com 2. Ou seja, a raiz da função f de x é x igual a 1 meio. Então nós temos aqui ó, 1 sobre 2. Beleza? Agora na função g, de x, pegando a função que é dada por x sobre 3, tá? menos o 1, igualando a zero, nós vamos descobrir a raiz dela. Então, vamos fazer o seguinte, passe esse menos 1 lá para o lado direito, vai passar então positivo, ficamos com x sobre 3 é igual a 1. Agora, esse 3 ele vai passar multiplicando aquele 1, temos então que x é igual a 3. Ou seja, a raiz da função g de x é x igual a 3. Beleza, pessoal, descobrimos então as duas raízes, agora vem para o estudo do sinal aqui. Ó. Na função f, Repare que o gráfico aqui, ó, ele se encontra na parte superior do eixo x. Então, aqui nós temos o valor positivo da função. Agora, para esses valores de x aqui, ó, o gráfico está na parte de baixo, ou seja, a função é negativa. Vamos colocar um menos aqui. Aqui acontece o contrário. Ó. Para valores menores do que a raiz, nós vamos ter o gráfico na parte de baixo, ou seja, função negativa. Agora, para valores acima, ou seja, maiores do que 3, nós vamos ter a função para cima, ou seja, acima do eixo x. Aqui nós temos uma função, então, positiva, ok? Agora, o próximo passo é o seguinte, ó. vou colocar aqui as linhas horizontais, tá? representando aqui o eixo das abscissas, ou seja, o eixo x. Tá? Então, vamos colocar aqui ó, x para as três linhas horizontais, e cada uma delas irá representar uma função. Essa primeira aqui, ó, eu vou colocar como se fosse a função f de x, a segunda função g de x. E repare o seguinte, essa inequação é uma inequação produto, tá? Envolvendo uma multiplicação. Ou seja, aqui embaixo nós vamos ter a função f de x vezes a função g de x. Ou seja, aqui embaixo vai estar o resultado, tá? Agora, pessoal, o próximo passo é o seguinte. Repare as duas raízes ali. Ó. Uma vale 1 meio e a outra vale 3. Tudo bem? Qual é a menor delas? O x igual a 1 meio, né? Então, pega esse 1 meio que está na função f e vai na função f lá na linha e coloque ele bem à esquerda. Vem comigo aqui. Ó. Então, aqui na função f, vamos colocar o x igual a 1 meio aqui assim. Ó, bolinha aberta, 1 sobre 2. Enquanto que a função g nós temos o x igual a 3 para a raiz. Tá? Então, tá mais à direita, ó, tá mais à direita em relação ao meio, então aqui nós temos o 3. Podemos fazer o seguinte, ó, vamos traçar aqui essas linhas espontilhadas verticais, só para nos localizarmos. Ó. Aquele 1 meio está lá em cima, vamos marcar, marcar aqui embaixo. Ó. Aqui também 1 sobre 2. Aqui nós temos o 3 lá em cima, vamos marcar aqui embaixo também o valor 3. Agora é o seguinte, pessoal, reparem a desigualdade ali. Ó. Nós temos apenas o que Maior do que zero. Concorda comigo? Nós não temos ali a maior ou igual. Se tivesse o sinalzinho de igual, o que nós faríamos? Nós pintaríamos ali as raízes, ou seja, pinta a bolinha 1 meio e pinta a bolinha 3. Okay? Como só tem o sinal de maior, a gente não vai pintar. Agora, repare o seguinte. Aqui no estudo do sinal da função f, nós tivemos o quê? Valores menores do que o meio, a função é positiva. Então vem na função f, ó, valores menores do que o meio, a função é positiva. Vamos colocar um mais aqui, ó. E para valores que são maiores do que o meio, a função é negativa. Então colocamos menos aqui e menos aqui. O mesmo raciocínio agora para a função g. Valores menores do que 3, vamos colocar o sinal negativo, Está aqui o 3, ó, menores do que 3, aqui colocamos negativo. Aqui negativo também. Agora, para valores de x maiores do que 3, a função é positiva. Então, à direita do 3 vamos ter o mais aqui. Agora, pessoal, a regra básica de sinais na multiplicação. O que, que nós temos? Ó? Positivo com negativo fica negativo. Negativo com negativo fica positivo. Negativo com positivo fica negativo. Ou seja, pessoal, sinais iguais nós temos sinal positivo na multiplicação, tá? E sinais contrários nós temos o que, sinal negativo, ok? Vem comigo aqui, ó. Agora repare o seguinte, pessoal. Nós temos aqui ó, a desigualdade como sendo maior do que zero. Maior do que zero é o que, pessoal? Um sinal positivo. É algo positivo. Então vem aqui na solução e marque aonde nós temos o sinal positivo. Está aqui assim, ó, concorda comigo? Então o que que nós temos? Para esses valores de x aqui, ó essa inequação será verdadeira. Ou seja, vamos lá, ó, nós temos que procurar a resposta onde o x está entre 1 meio e 3. E se você for ver, ó, nós temos aqui no item B, ó, olha só, a solução x pertence aos reais, tal que o x é maior do que 1 meio e menor do que 3. Beleza? Vamos descer um pouquinho aqui. ó. E vamos para a questão de número 2, que diz o seguinte, ó, o número de soluções inteiras, olha a pergunta aqui, ó, o número de soluções inteiras da inequação está aqui ela, ó, pessoal. Aqui ó, nós temos uma inequação simultânea. Como é que nós vamos tratar essa inequação simultânea? Da seguinte maneira. Ó, primeiramente, vamos resolver esta inequação aqui, ó, tá vou chamar até com o número 1. Um. Depois... Nós vamos resolver essa inequação aqui, ó, que vem daqui, ó, tá? E vai até o final ali, tudo bem? Até que assim, ó. Essa aqui será a inequação 2. Em relação à primeira inequação, nós temos o seguinte, que x menos o 1, copia lá, ó, x menos 1 é menor do que 3x menos o 5. 3x menos o 5. Vamos resolver isso aqui, ó. Aí é o seguinte, esse 3x aqui, ó, passa lá para o lado esquerdo trocando o sinal, enquanto esse menos 1 passa lá para o lado direito e vai passar mais 1. Ou seja, o que tem x manda para um lado, o que tem número manda para o outro lado. Então, o é que nós ficamos aqui? Ó. Ficamos com um x, este mais 3x passa para cá, fica menos o 3x, sinal de menor, temos lá o, menos o -5, tá? e este menos 1 passa para o outro lado, fica mais 1. Ou seja, x menos 3x, isso dá menos 2x, menor, menos o 5 mais 1, fica menos o 4. Agora, pessoal, repare o seguinte. Nós temos aqui o termo que contém a variável x com o um sinal negativo. Então, é altamente aconselhável que você multiplique esta inequação aqui ó, por menos 1. O que, que vai acontecer? Vai. Inverter o sinal dos termos, ou seja, nós tínhamos aqui menos 2x, ficará com mais 2x, ok? E aqui nós temos o um menos 4, fica com mais 4. Agora, o mais importante, o maior cuidado que você deve ter, ó, multiplicando uma inequação por um número negativo, o sinal da desigualdade ele se inverte. Então, se ele era menor, ele fica maior, tá pessoal? Não esqueça isso aqui, tá? Agora nós temos então 2x maior que 4. Esse 2 está multiplicando, desce dividindo, então o x é maior, 4 dividido por 2, o resultado é 2. Ok? Deixa aqui cozinhando, a gente já vai pegar esse valor aqui. Ó. Agora, fazendo a equação que nós representamos pelo número 2 aqui, ó, essa parte aqui. Ó, nós temos o quê? 3x menos 5, vamos fazer aqui. Ó, 3x menos o 5 menor que 2x mais 1. Um, menor 2x mais. Ok? Então, manda para um lado que tem x e o que tem número para o outro lado. Então, esse 2x passa com sinal negativo. Ficamos, então, que 3x menos o 2x é menor. Agora, esse menos 5 vai para o outro lado e fica mais 5, ou seja, 5 positivo. E tem esse mais 1 ali. Ó. Tudo bem? Olha só: 3x menos 2x, ficamos apenas com o x menor. Agora, 5 mais 1, um, o resultado aqui é 6. Então, temos também que o x é menor do que 6. Agora, pessoal, vamos traçar três linhas horizontais aqui, tá? Uma, duas, mais uma, que é assim, três, tá? Aqui serão representados possíveis valores de x, ok? Então, é o seguinte, ó. Para a primeira linha, nós vamos representar a primeira inequação que nós fizemos em verde aqui, Para a segunda linha, Vamos representar a segunda inequação. E ali embaixo, o que nós vamos ter na terceira linha? O conjunto solução. E o conjunto solução é dado pela intersecção dessas duas soluções. Beleza? Vamos a elas aqui. Ó. Nós temos o seguinte. Na primeira resolução aqui, nós tivemos que o x deve ser maior do que 2. Vamos colocar aqui a bolinha aberta, porque é apenas maior, tá? Não é maior ou igual, apenas maior do que o 2. Ou seja, possíveis valores para x são esses aqui. Agora para a segunda inequação aqui, ó, nós tivemos que o x deve ser menor do que 6. Então bolinha aberta aqui no 6. Tudo bem? E os possíveis valores de x são esses que são menores do que 6 e vai até menos infinito. Ok? Um cuidado aqui, pessoal, é o seguinte: reparem que entre o 2 e o 6, o 2 é menor do que o 6. Então o 2 está localizado mais à esquerda, enquanto que o, do, o 6, no caso, localizado mais à direita. Até aí tudo bem, né? Agora é o seguinte: a gente deve fazer a intersecção, ou seja, pegar valores de x que satisfazem tanto a primeira quanto a segunda resolução aqui, tá? Os valores de x possíveis são esses aqui, ó, pessoal. Essa região aqui, concorda comigo? Ou seja, vamos puxar o 2 aqui embaixo, ó. bolinha aberta aqui no 2. Vamos puxar o 6 aqui assim, ó. bolinha aberta aqui no 6. E os possíveis valores são esses aqui. Os valores de x encontrados, eles devem satisfazer tanto a primeira inequação quanto a segunda inequação, ok? Então, nós temos valores somente entre o 2 e o 6, que são valores que satisfazem a primeira quanto a segunda inequação, ok, pessoal? Agora, repare o seguinte, a pergunta é o número de soluções inteiras, pessoal. É o seguinte, ó, quais são as soluções inteiras que aparecem aqui? Ó? Entre o 2 e o 6, mas não entra nem o 2 e nem o 6... Nós temos o 3, o 4 e o 5. Concorda comigo? Então, aqui nós temos três soluções, tá? inteiras apenas, e nós temos, então, o item B como item verdadeiro. Vamos agora para a terceira questão, questão lá da que Santa Catarina diz o seguinte: olha só. Se n é um número inteiro, tá? olha, repare aqui, ó, n é um número inteiro. tá? Então, a quantidade de números racionais, pessoal, números racionais são as frações, tá? Da forma 2n sobre 3n mais 15, que são estritamente menores do que 7 terços. Então, é o seguinte, ó. Os números que são dessa forma aqui, ó. 2n sobre o 3n mais 15, eles devem ser estritamente menores, tá? do que 7 sobre 13. Ferreto, não entendi o seguinte. Ó, como assim números racionais da forma aí tem aquela fração ali? Ó. Pessoal, é o seguinte. Ó, como o n são números inteiros, pegando valores inteiros, então substituindo no valor do n ali naquela fração, nós vamos obter frações daquele formato ali. Beleza? E aquelas frações ali ó, devem ser menores do que 7 sobre 13. Então, resolvendo esta inequação aí, nós vamos encontrar, então, n inteiros que satisfaçam aquela desigualdade ali. Ok? Vem comigo aqui. Ó. Vamos resolver essa inequação agora, mas o seguinte, ó, contenha a sua vontade de querer fazer isso aqui. Ó. Fazer a multiplicação cruzada, tá? Se fosse um sinal de igualdade aqui, ó, sem problema algum. Mas dessa maneira aqui, ó, com uma desigualdade, uma inequação, não dá para fazer, tá? Como é que a gente faz então, Ferreto? Pega esse 7 sobre 13 e joga para o outro lado trocando o sinal, ficando negativo. Ou seja, nós vamos ter o 2n dividido por 3n. Mais o 15, tudo bem. Agora fica menos o 7 sobre o 13, tudo bem. Menor do que zero. Ficamos com zero ali. Agora, pessoal, o que nós temos aqui ó, é uma subtração de frações onde os denominadores aqui são diferentes. O que nós temos que fazer? Isso, tirar o um mínimo múltiplo comum. Como é que nós tiramos o um mínimo múltiplo comum aqui? Ó? Pessoal, faz o seguinte. Ó. Pega o 13n mais 15, 13n mais o 15, tá? Vamos botar o parênteses aqui e aqui e multiplicar pelo 13. Vamos deixar aqui embaixo dessa maneira assim. E agora como é que a gente faz o tal do mínimo múltiplo comum? Assim, ó. Então pegando isso daqui, ó, e dividindo por 13n mais 15, nós vamos cortar o 13n mais 15 e ficamos apenas com 13. O 13 vai multiplicar quem? O numerador. 13 vezes o 2n, isso ficará 26n. Tudo bem? Sinal negativo aqui, ó. Agora o seguinte, pegando esse denominador aqui, ó, e dividido por 13, vai cortar o 13. O que, que vai acontecer, ó? Esse 13n mais 15 irá multiplicar o 7. Vamos botar um parênteses aqui, ó. O 13n mais o 15 irá multiplicar o 7 que está ali em cima, tá? E isso daqui, gente, ó, menor do que zero. Vamos continuar desse lado aqui, ó. E vamos fazer o seguinte, ó. Nós temos no um numerador. Vamos passar um traço aqui, ó. O numerador nós temos o 26n. Tudo bem? E temos esse negativo agora na frente desse parênteses. Olha só. O 7 irá multiplicar aquele 3n e o 7 irá multiplicar esse 15. Concorda comigo? O 7 multiplicando 3n fica 21n. Só que com o sinal negativo na frente, fica menos o 21n. Agora, o 7 multiplicando 15, isso aqui vai ficar 105. Só que novamente com o sinal negativo aqui, ó, ficamos com menos o 105. Tudo bem? Aqui embaixo, ó, o 13 ele vai multiplicar o 3n e o 13 irá multiplicar o 15. 13 vezes o 3n, isso dá 39n, ok? Agora, 13 vezes 15, isso dá 195. E tudo isso, né, pessoal, menor do que zero. Agora, vamos ajeitar um pouquinho aqui. Ó. No numerador, o que, que nós temos? 26n com menos 21n, isso dá 5n. Temos ainda menos... 105. E o denominador, nós temos o 39n mais o 195. E isso é menor do que zero. Pessoal, até esse momento, o que nós fizemos foi o seguinte. Apenas contas com matemática básica, tá? Fizemos ali o um mínimo múltiplo comum, já que o denominador das frações eram diferentes. Então, fizemos essas continhas aí, ajeitamos até esse momento. Agora, pessoal, vamos mergulhar, na, a partir desse ponto aqui, mergulhar na inequação do primeiro grau. Repare que nós temos ali ó, uma fração tá? representando essa inequação. Isso daí, gente, é uma inequação quociente. Como é que faz isso aí, Ferreto? Vem comigo aqui. Ó. Olha só. O que nós vamos fazer? Ó? Vamos trabalhar com o numerador representando ele como sendo a função f de x. Tá? E o denominador eu vou dizer que é uma função g de x. Tudo bem? Agora, aqui embaixo, ó, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar a função f de x, f de x, igualar, então, a 5n menos o 105, enquanto que a função g de x vamos igualar a 39n mais o 195. Ok? Agora, pessoal, o próximo passo, como a gente fez lá na questão número 1, um, é fazer o estudo do sinal. Tá? Temos aqui, então, o eixo x, ó, e vamos ver o seguinte. Repare que nas duas funções, o coeficiente angular, ou seja, o número que está multiplicando a variável, repare que a variável aqui é n, não é o valor x, tá? mas é simplesmente uma letra diferente. É como se aqui fosse o x. Tá? Olha aqui o coeficiente angular aqui da função f. Olha o coeficiente angular aqui da função g. O que acontece? Dois valores positivos, isso representa duas retas o quê? Isso, duas retas crescentes. ok? Agora, o próximo passo é descobrir aonde essas retas estão intersectando o eixo x, ou seja, o eixo das abscissas. Para saber isso daqui, ó, que é a chamada raiz da função pega a função e igual a zero, ou seja, 5n. Menos o 105, vamos igualar a zero. Então, ficamos com 5n. Passa o 105 para o lado direito, fica 105 positivo. O 5 está multiplicando 10, dividindo. Então, o n é igual a 21. Então, exatamente aqui no 21, a reta está cruzando, ou seja, intersectando o eixo x. Beleza? Agora, calculando a raiz da função g. Pega a função g, que no caso é 39n mais o 195, tá? E iguala a zero. Então nós vamos ter que o 39n passa o 195 lá para o lado direito, né? Fica negativo. Então, menos 195. Agora, desce o 39 dividindo, nós vamos ter o quê? n igual a menos 195 dividido pelo 39. Dessa forma, pessoal, o n aqui ó, dá menos o 5, ou seja, a raiz da função g é dada por menos o 5. Agora, pessoal, é o seguinte, ó, estudando o sinal. Aqui na função f, valores inferiores a 21, nós temos a função abaixo do eixo x, ou seja, a função negativa. Para valores de x acima de 21, nós temos a função para cima do eixo x, então função positiva. O raciocínio aqui é menos, ó. É o mesmo, quer dizer, aqui colocamos o um menos e aqui colocamos o um mais, ok? Aí, o próximo passo é fazer o quê? Procurar a solução. Vamos traçar aqui ó, uma, duas, três retas aqui ó, que representam o eixo x, tá? x, x, x. E vamos fazer o seguinte. A primeira, vamos colocar aqui ó, o estudo do sinal da função f de x. A segunda linha... O estudo o sinal da função g. De X. E a terceira linha, pessoal, é o seguinte. Ó. Como a gente está resolvendo aqui uma divisão, será a divisão entre f de X e g. De X. Agora, pessoal, em relação às raízes. Nós temos uma raiz valendo 21 e a outra raiz valendo menos 5. Aí eu te pergunto, qual das duas é a menor? O menos 5, né? Então, vamos colocar o menos 5 mais à esquerda e o 21 mais à direita ali no nosso quadro de sinais, tá? Vem comigo aqui, ó. Então, vem na função g e vamos marcar aqui o menos 5. O Ele está mais à esquerda. Enquanto que a função f, nós temos a raiz valendo 21. O 21 está mais à direita ali. Aí, traçando aqui, ó, um pontilhado, ó, só para nos localizarmos, nós vamos ter mais ou menos isso daqui. E vamos marcar aqui embaixo também ó, o menos o 5, tudo bem? E aqui embaixo também o 21. Um. Agora repare o seguinte, ó, ali na nossa inequação, o que nós temos é um menor do que zero. Nós não temos menor ou igual a zero, tá? Por estar faltando este igual, o que acontece? Nós não iremos pintar as bolinhas ali, ok? Agora é o seguinte, ó, mesmo que tivesse sinal de igual, a função g ela ficaria com a bolinha ali ó, em branco, tá? sem ser pintada. Isso por quê? Porque ela faz parte do denominador da função e ali no denominador nós não podemos ter o valor zero. Ok? Agora vem comigo. Então vamos deixar aqui as bolinhas abertas. tá Agora vem para os sinais. Ó. Na função f, à esquerda de 21, nós temos valores negativos da função. E à direita do 21, valores positivos. Agora, na função G, à esquerda do menos 5, negativo. E a direita do menos 5, é positivo. Então, ó, à esquerda do menos 5, é negativo. E à direita do menos 5, está aqui, ó, positivo. ok? Agora, quanto à regra de sinais, olha só. Negativo com negativo, positivo. Negativo com positivo, negativo. Positivo com positivo, positivo. Como nós falamos, né pessoal? Sinais iguais, positivo. Sinais diferentes, negativo. Ok? Agora é o seguinte, ó. Aqui na nossa inequação, o que nós queremos são resultados que são menores do que zero. Menor do que zero, pessoal, é algo negativo. Agora vem aqui no nosso quadro de sinais e onde é que nós temos menor do que zero? O sinal negativo aqui, ó. Então, essa região aqui, ó, é a região da solução. Agora volta e cuide a pergunta aqui. Olha só. Se n é um número inteiro, tá? Ó, n é um número inteiro. Então a quantidade de números racionais que são estritamente menores que 7 sobre 13 é quanto? Pessoal, é o seguinte, ó. Quantos números inteiros, então, nós temos entre o menos 5 e o 21? Olha só. A partir do menos 5, qual é o próximo inteiro? O menos o 4. Depois vai para o menos o 3. Depois vai para o menos o 2. E assim vai indo até o 18, o 19, o 20. E ficamos por aqui. Agora, cuidado, pessoal. Quantos números inteiros nós temos? Olha só. Do menos 4 até o 0, nós temos menos 4, menos 3, menos 2, menos 1 e 0. Nós temos 5 números inteiros. Agora, do 1 até o 20, nós temos mais... 20 números inteiros. Então, 20 números inteiros mais 5 números inteiros dá um total de 25 números inteiros. E a alternativa correta está aqui no item B de Brasil. Ok, pessoal? Beleza, pessoal. Vamos para a quarta questão que diz o seguinte: ó. considere estas desigualdades. Ó. O que nós temos aqui ó, é um sistema de inequações do primeiro grau. Ok? A quantidade de números inteiros que satisfaz simultaneamente as duas desigualdades é... E nós temos aqui as alternativas. Pessoal, ó, o que nós temos que fazer é o seguinte. Tratar cada uma dessas desigualdades separadamente. Primeiramente, vamos começar com essa daqui. Ó. Vamos copiar aqui embaixo. Ó. 5x sobre o 2, menor ou igual a 7x mais 5... Isso sobre o 3. Aí é o seguinte, pessoal. Já comentei isso daqui, mas não custa repetir. Contenha a sua vontade de fazer essa multiplicação cruzada aqui. Ó. Isso aqui é uma desigualdade e não uma igualdade. Você não pode fazer isso. Tá? Então, quando nós temos aqui uma inequação, o que, que nós fizemos? Passamos essa fração aqui ó, lá para o lado esquerdo. E ficamos com o seguinte: 5x sobre o 2, agora menos. O 7x mais 5 sobre o 3, tá? E nós temos ali o sinal de menor ou igual. Ficamos com zero aqui do lado direito. Agora, pessoal, fração com denominadores diferentes. Estamos fazendo a subtração entre elas. Então, para isso, ó, vamos tirar o mínimo. Entre 2 e 3, o mínimo é 6. Agora, o 6 dividido pelo 2 dá 3. 3 vezes o 5x, ficamos com... 15x, ok? Sinal negativo aqui. Ó. Agora, o 6 dividido pelo 3. Isso dá 2. O 2 vai multiplicar todo esse numerador. Então, vamos abrir parênteses. Ficamos com 14x. E aqui ficamos com 10, tá? Fecha parênteses. Isso daqui, ó, menor ou igual a zero. Agora é o seguinte, ó. No numerador nós temos o 15x. E este negativo. Troca o sinal de todos os elementos que estão no interior do parênteses. Ou seja, ficamos com menos o 14x e ficamos com menos 10. Tudo bem? Tudo isso dividido por 6, tá? Menor ou igual a zero. Agora, pessoal, 15x menos o 14x, ficamos com x. Menos o 10 dividido pelo 6 é menor ou igual a zero. O que, que vamos fazer agora? Ó? Vamos multiplicar essa inequação aqui ó, por 6. Isso porque, quando nós multiplicamos por 6, vai surgir um 6 aqui assim. Ó, tá? Multiplica por 6 aqui e do lado direito fica 6 vezes zero. Agora, esse 6 corta com esse 6 e ficamos com x menos o 10. Isso é menor ou igual a 6 vezes 0, 0. Ou seja,. Passa esse menos 10 lá para o lado direito. Ficamos com o x, então, menor ou igual a 10. Beleza, pessoal? Fizemos a primeira inequação, Vamos fazer agora a segunda. Olha só, o que nós temos aqui? Ó, menos o x mais 6 dividido pelo 4, tá? Menor ou igual a 1. Agora, pessoal, o que tem que fazer mesmo? Isso. Passa esse 1 lá para o lado esquerdo. Sinal contrário. Então, o que nós temos? Menos o x mais o 6 dividido pelo 4 menos o 1 menor ou igual a zero. Agora, olha só, vamos tirar o mínimo aqui. Ó. Repare o seguinte, embaixo do 1 aqui, ó, como não aparece nada, a gente sabe que é o 1 que está ali. Então, vamos colocar aqui o mínimo múltiplo comum como sendo 4 e vamos começar assim. Ó. 4 dividido por 4 dá quanto? Dá 1. O 1 multiplica todo o numerador, fica exatamente o numerador igual, ó, menos x mais 6. Agora, o 4 dividido por 1 dá 4. 4 vezes o menos 1 que está aqui, ó, menos o 4, menor ou igual a zero. Agora ficamos com o quê? Menos o x, mais 6 com menos 4 fica mais o 2, dividido por esse 4 aqui, ó. Isso aqui é menor ou igual a zero. Então, como antes, ó, vamos pegar essa inequação, multiplicá-la por 4. Então, ficamos aqui, 4 vezes parênteses, e lá direito, 4 vezes o zero. Esse 4 aqui ó, cancela com esse 4. Ficamos com menos o x mais o 2. Tá? Menor ou igual, 4 vezes zero dá zero. E fizemos o seguinte agora. Reparem que nós temos aqui a nossa variável negativa. Para ficar positiva, gente, ó, multiplica a inequação por menos 1. Então, o que nós ficamos? Ó? Ficamos com o x positivo, com o 2 negativo. Agora, não esquece aqui ó, da desigualdade. Tá? Nós temos o quê? Ó? Menor ou igual fica maior ou igual a zero. Então, dessa forma, passa o menos 2 para o lado direito. Então, ficamos com o x maior ou igual a 2. Ok? Agora, pessoal, repare o seguinte. Ó, nós ficamos ali com duas soluções, cada uma delas para as suas inequações. O que, que nós devemos fazer agora? Vamos fazer a intersecção dessas soluções, já que nós devemos procurar os valores de x que satisfaçam tanto a primeira como a segunda inequação. Tá? Para isso, pessoal, faça o seguinte. Ó, vamos traçar aqui ó, uma, duas, três linhas horizontais representando os valores de x como solução, OK? E nós vamos ter o seguinte. A solução da inequação número 1 um é x menor ou igual a 10. Então, ó, menor ou igual a 10, bolinha fechada aqui no 10 e vem todos os valores aqui, ó, isso até o menos infinito, tá? Então tá aqui a inequação 1, a solução dela. Agora para a inequação de número 2, que que nós encontramos? Nós encontramos valores de x maiores ou iguais a 2. Então o 2 está aqui assim, ó, bolinha fechada, né, maior ou igual a 2 e vai daqui até o mais infinito. Agora, como nós queremos a intersecção da solução 1 e da solução 2 que nós fizemos, ó. Vamos pintar o 2 aqui, ó. Vamos pintar o 10 aqui. Ó. Tudo bem? E reparem comigo ó, que nessa região aqui ó, nós temos a região de intersecção das soluções. Ou seja, nós teremos entre 2 e 10 os valores de x possíveis. Tá? Agora repare a pergunta. Ó. Ele quer saber a quantidade de números inteiros que satisfaz simultaneamente as duas desigualdades. Quais são os valores inteiros que satisfazem? Ó? Vai o 2 ao primeiro inteiro, aí vai para o 3, vai para o 4, e aí vai indo até o 10. Agora é o seguinte, pessoal, não vai cometer o erro de dizer que o número de soluções inteiras é dado por 10 menos o 2, porque você está retirando a solução 2 que está presente. Do 2 ao 10, nós temos 9 soluções. Olha só, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok? 9 soluções, então. Alternativa correta, letra C. Vamos para a saída agora, pessoal? Aqui ó, vamos para a questão de número 5, Fundação Getúlio Vargas. Tá? Diz o seguinte, ó, o número de soluções inteiras, novamente essa história de soluções inteiras, da inequação que está aqui assim. Ó. Reparem que essa inequação aqui ó, é uma inequação quociente. O tá? que, que nós vamos fazer? Ó? Vamos representar o numerador aqui ó, como sendo a função f de x, tá? E o denominador aqui, ó, como sendo a função g de x. Ok? Vamos lá. A função f de x é dada por x, 2x mais 6. Então, f de x é dada por 2 vezes o x mais o 6. Enquanto que a função g de x está sendo representada por 14 menos o 2x, tudo bem? Agora é o seguinte, vamos fazer o estudo o sinal das duas funções. Para isso, ó, vamos representar aqui ó, dois eixos horizontais representando os valores de x, tá? E reparar em primeiro lugar o seguinte. Reparem que as duas funções aqui ó, são funções do primeiro grau. Então, a primeira coisa que você tem que olhar aqui ó é o coeficiente angular, ou seja, o valor que está multiplicando a variável x. Aqui na f de x, o coeficiente angular é o valor 2, ou seja, um valor positivo. Se é valor positivo, a reta é crescente. Agora, na função g de x, o contrário. Ó, o coeficiente angular é um valor negativo, então nós vamos ter uma reta decrescente aqui. Tudo bem? O próximo passo, pessoal, é o seguinte. Ó, descobrimos isso daqui, ó que nada mais é do que as raízes, né, onde o gráfico intersecta o eixo x, as raízes das funções. Para isso, vamos pegar as funções e fazer o quê? Igualar a zero. Então, na função f, o 2x mais o 6, igualamos a zero, passa o 6 para o lado direito, ficamos com 2x igual a menos o 6, o 2 está multiplicando, desce, dividindo, menos o 6 dividido por 2, ficamos com menos 3, ou seja, a raiz da função f é igual a menos 3. Agora, a função g pega ela, que é 14 menos o 2x igual a 0, tá? Assim, a gente descobre, a fun... no caso, as raízes de qualquer função. Então pega esse menos 2x e passa para o lado direito. Ficamos então que 2x fica positivo é igual a 14. Esse 2 está multiplicando, desce dividindo. O x é igual a 14 dividido por 2, o x, então, é igual a 7. Está aqui a raiz da função g de x. Agora, fazendo o estudo sinal aqui na função f. Ó. Para valores de x que são menores do que menos 3, o gráfico está abaixo, então é negativo. Para valores de x que são maiores do que menos 3, o gráfico está acima do x, então é positivo. Aqui acontece o contrário. Para valores que são à esquerda, ou seja, menores do que 7, o gráfico está acima, ou seja, o gráfico é positivo. E para valores maiores do que 7, o gráfico está abaixo, ou seja, aqui nós temos a função negativa. Tudo bem? Agora faz o seguinte. Ó. Vamos fazer aqui o quadro de sinais, passando uma, duas, três linhas horizontais. Tá? A primeira linha será a representação da função f de x. A segunda a representação das soluções da função g de x. e a terceira aqui ó, será o seguinte. Como nós temos na inequação um quociente, ou seja, uma fração? Aqui nós vamos ter f de x dividido por g de x. Ok? Vamos fazer o seguinte. Ó. Vamos reparar agora nas duas raízes. Nós temos uma raiz ali valendo menos 3 e a outra raiz valendo 7. Qual das duas é menor? A menos 3, né? Então pega a menos 3 e coloque ela mais à esquerda. Enquanto a x igual a 7, coloque mais à direita. Assim, vem comigo. Ó. Como x igual a menos 3 é a raiz da função f, então vem na função f vamos colocar o menos 3 mais à esquerda. Aqui assim, ó. E o 7, que é a raiz da função g, o 7 é maior do que menos 3, vamos colocar mais à direita que ele. Tudo bem? Agora repare o seguinte: ó. na desigualdade aqui, o sinal nós temos maior ou igual. Se pode ser igual, o que acontece? Nós vamos pintar essa bolinha aqui, ou seja, o menos 3 faz parte da solução. Agora o 7, pessoal, o 7 da função g. O 7 é justamente o valor de x que faz com que o denominador seja igual a zero. Então o 7 não entra na solução. Então deixamos com bolinha aberta. Ok? Agora vamos traçar aqui ó, uns pontilhados verticais só para nos localizarmos. tá Mais ou menos aqui assim. E vamos marcar aqui. Ó. Aqui nós vamos marcar bolinha fechada no menos o 3. Aqui vamos marcar bolinha aberta no 7. E vamos passar aqui os sinais. Nós temos o seguinte. Ó. Na função f, a esquerda de menos 3 é negativo. Então aqui é negativo. E a direita do menos 3 é positivo. OK? Na função G acontece o contrário. À esquerda de 7 nós vamos colocar sinais positivos e à direita do 7 nós vamos colocar sinal negativo. Agora fazendo a regra de sinais, ó. Sinais contrários, negativo. Sinais iguais, positivo. Sinais contrários, negativo. Tudo bem? Agora pessoal, repare o seguinte: nós temos aqui uma inequação onde ele quer soluções que são maiores ou iguais a zero. Pessoal, maior ou igual a zero é algo positivo. Então, vá no quadro de sinais e procure o sinal positivo. Está aqui ele. Ó. Então, as nossas soluções são essas aqui. Ó. Repare que o 3, o menos 3, no caso, vai entrar, enquanto o 7 não entra na solução. Reparem, pessoal, que ele quer o seguinte: ele quer o número de soluções inteiras. Então vamos ver. Ó. Nós temos o menos 3 entrando, então fica o menos 3, o menos 2, o menos 1, o 0, o 1, 2, 3, 4, 5, 6. Opa, 7 não entra, né? Então está aqui. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 soluções inteiras. A alternativa correta, a letra C. Beleza, pessoal? Olha quanta coisa que a gente revisou sobre inequação do primeiro grau. É muito importante fazer essas aulas de questões, aulas de exercícios. Beleza, pessoal? Olha só. Se você gostou da aula, clica ali em curtir. Isso só vai valorizar aqui o trabalho do Ferreto, tá? Pessoal, a gente se encontra nas próximas aulas. Bons estudos aí e até mais.